gente. A gente tá atrasado, vambora. Amigão, dá licença aí, por favor. Ó a frente aí, gente. Dá licença, por favor. Bota aqui. Bota. Ah, essa força sim. Sobe o elevador. Não abre a porta, gente. Gente, é rapidinho. A gente tá atrasado. Vambora. Uma bailarina, no palco. Vamos lá. Preparou. Prepara a música aí. Ela não tá boa hoje, não, hein? Rapidinho, gente. Rapidinho. Cadê o cabelo? Você já organizou o cabelo? Parece que é confusão de família. Desperdiçou dela. Parece que é maluquinha. Gente, vem, com certeza é um problema de família. Problema de família, com gente, certeza. O problema é nosso. Vem pra cá que a gente tá super atrasado. Passa aqui, por favor. Atenção, estúdio. Todos prontos? Chega, Marcelina. Eu vou bater com esse telefone na sua cara. Marcelina, traz um café pra mim, pelo amor de Deus. Marcelina, eu não estou afim. Você não inferniza a minha vida. Eu não quero conversa com você agora. Eu estou nessa. Bota adoçante pra mim, por favor. Eu estou trabalhando. Diferente de você que está em casa que nem uma bactéria, minha filha. Você virou um micróbio, Marcelina. Eu, você mofo. Eu tô com vontade. Eu tenho que desligar. Tem hora. Não desligar na tua cara. Olha, você. Não que. Ei! Não quero que. Vocês estão aqui, vocês estão de prova. Olha, Marcelo. Desligou na minha cara. Família. Olha, gente, eu tenho que gravar um programa sobre a família brasileira e a minha mesmo tá uma merda. Gostou? Calma, vamos lá. Adorei, tô nem vendo. Olha, o diretor já tá chamando. Ai, meu Deus, mas esse diretor é merda. Qual é o tema do programa? Eu tenho aqui: dupla jornada feminina, mulher dividida entre o lar e o trabalho. Pelo amor de Deus, gente, como é que eu vou falar desse tema se é exatamente nisso que eu tô enrolada? Esse café aqui tá gelado. Gente, tem que dar licença que eu preciso da máquina. Começando aqui uma nova temporada do Hermínia Show. Tudo lindo, tudo novo, sabe por quê? Porque mãe, gente, é um assunto que rende. Mãe tem muita coisa entalada, muita coisa enraizada dentro dela. Então esse programa aqui de hoje é uma resposta da mãe brasileira que quer, sabe o quê? Quer falar. Quer falar, mas quer falar sem ser interrompida. Senão a gente vai infartar. Parabéns, dona Hermínia. Começou com o pé direito, hein? A família deve estar orgulhosa. Menino, falar em família, eu tô achando meu celular. Deve ter 700 ligações não atendida. Nenhuma, acredita? Se tivesse 700, tava com ódio. Agora nenhuma, muita humilhação, né? Pior é a minha. Todo mundo fala mal de todo mundo. Mas pelo menos fala, né, Cecinha? Que a família, quando se une pra falar mal da própria família, que a família acabou, né? Já era. É o fim do fim. Isso é uma vida, hein? Tá um caos, né? Que isso, gente? Pessoa chama irmã pra caminhar agredida? Tô só perguntando, Hermínia. Sua que deve estar péssima pra estar perguntando um negócio desse. Tá nada péssima, minha vida. Péssima deve estar de Lucelena, que das três irmãs ela sempre foi a pior. Lucelena tá péssima em Nova York, você tá péssima em Niterói. Quem é que tá mais péssima, Isa? Você, aceita. Minha vida tá ótima. As crianças estão ótimas, lá em casa tá tudo ótimo. Esquisito isso, hein? Marcelina? Marcelina, acabei com a raça dela essa semana, tá pianinho. Tomou emprego, tá acordando cedo. Essa hora já até saiu de casa. E Juliano também, se formou, tá procurando emprego. Opa, não arruma nada, mas tá procurando. Tá mais higiênico, tá organizado. Só vendo. Juliano é porco onde, gente? Eu sempre achei ele tão limpinho. É que você tem imagem do gay limpinho, entendeu? Do gay cheirosinho, de banho tomado, mas Juliano é porco. Juliano representa mal os gays. Ele queima o filme dos gays. Ah, eu sei. É tipo pneumologista que fuma, nutricionista fora do peso, né? A gente desculpa, senhora. A gente fica sem entender, né?
Ai, às vezes eu fico pensando que eu dou graças a Deus que Juliana é gay. Graças a Deus, Gary mora em Brasília com a esposa. Juliano gosta de homem. Que eu sou uma mulher, que eu sou sem nora. É, mas deve ser difícil pra uma mãe descobrir que o filho é gay, né? Não, nada. No início é difícil, depois é uma maravilha. Ah, tá, sei. É bom saber mesmo. Pra quando o João Marcelo sair do armário, você já tá acostumada. Que João Marcelo? João Marcelo é meu filho? O João Marcelo não é gay? Que não é gay essa? Gaysérrimo. Da pinta mudo. Eu, hein? Dá teu centinho aqui pra mim, querida. João Marcelo, você olha ele no Instagram, ele parado é gay. Aceita isso? Gente, se ele fosse, eu aceitaria numa boa, mas ele não é gay. Ele só mora na Europa há anos e o europeu, no modo geral, é mais delicado, é. E essas, fala uma coisa pra você. Nossos filhos são gays. É tudo viadeza. É genética. Genética onde? Que genética? Quem mais na família é gay? O Selena. Que o Selena? Você Selena me namorou? Sapatão. Tá doida? Que não, sapatão? Não. Sapatão, então. Namorou porque é uma sapatão que não se assumiu, não desenvolveu. Fala isso na cara dela. Tudo bom, seu Martins? Oi, ela disse que tava vindo e ficou só de confirmar a data. Tá vindo nada. Selena, cada ano fala uma coisa. Selena é mentirosa. Ela é sonsa. Ela é sapatão e é sonsa. Isso que ela é. Oi, Dona Luz, tudo bem? A Dona Luz aí, ó. Dona Luz brota. É aquela que fala horrores, né? Pelo amor de Deus, não faz pergunta nenhuma pra ela, não. Ela conta a vida inteira, ela volta na encarnação, hein, Isa? Mas ela tá diferente, né? Diferente só por fora, por dentro é a mesma merda. Lá vem ela, pelo amor de Deus, não sai daqui, não. Emília! E aí, Dona Luz? Que coincidência boa! Tchau, Emília! Me conta Deixa tudo. Deixa eu ir, tem que ir. Tchau. Traíra. Tudo bem com a senhora? Tudo ótimo. Notou a diferença? Graças a você. Yeah. Assisto todos os programas, sigo todas as dicas. Deixa eu te falar, tô até namorando. Mentira! Cara super jovem, mas maduro, sabe? Quantos anos? 80, mas a cabeça é jovem. Ah, mas só a cabeça mesmo, né, gente? Que com 80 anos, do pescoço pra baixo, você é pra mais nada. Sabe o que que eu amo? Esse seu senso de humor. Mas não é senso de humor, não, tá? É. Tô dando esse toque mesmo, tô falando a verdade. É senso de humor. Deixa eu ir. Até logo, Dona Tchau. Lúcia, com Deus. Tchau. O que que ela comprou, hein? Bom dia, Dona Hermínia. Bom dia. Dona Hermínia. Teu rosto se síndico. Dona Hermínia, só um minutinho, por favor. É, o que que é, gente? Eu já falei pra senhora que não pode subir pelo elevador social com sacola. Ah, você tá muito louco. Como é que é? Dona Hermínia. Vou nem me dar trabalho de te responder. Querer me dar ordem essa hora, no meio do inferno. Que houve, gente? Você acredita que o imbecil do síndico pediu pra eu subir pelo elevador de trás que eu tava com sacola? Eu sei que tem, mas eu só de ódio eu subi pelo da frente. Suportável esse homem. Não, mas ele tá certo. Pessoa com sacola tem que subir por trás mesmo. Pior sou eu que posso estar vestida de gala que ainda assim vou ter que subir pelo de trás. Eu, hein? Ficar parado na portaria que nem uma entidade. É, Dona Hermínia, tô com um recado aí pra senhora. É o quê? Importante? Importantíssimo. É da emissora? É, o recado é emissora, sim. Só que no caso eu que sou a emissora do recado. Um podre da minha vida. Que podre, Valdeia? De família, de namoro, é o quê? Podre de que podre? Não, é podre de pobre mesmo. Fui aceitar o cartão de crédito que o banco me deu, tô inteiriça chafurdada na dívida, na merda mesmo. Preciso do empréstimo. Ah, pelo amor de Deus, achando que é uma coisa séria, o que que eu tenho com isso? Ué, você tem tudo com isso, você é minha patroa, tu tem que me emprestar o dinheiro. Não vou te dar empréstimo nenhum, que você me deve muita coisa. Eu devo o quê? Eu, hein? A senhora mudou pro apartamento 20 vezes maior e não aumentou meu salário. Ou seja, tem varredura aí que tá saindo de graça por metro quadrado. Ah, é? E os metros quadrados que você varria e jogava pra baixo do tapete? Isso aí você não conta, não, né? Jamais faria. Deixa Jamais faria uma coisa dessa. Não faria. De Até porque o sindicato das empregadas não permitiria uma coisa dessa. Jamais. Jamais faria. Juliano! Eu! Me ensina a mexer aqui no FaceTune. Ai, gente, FaceTime! É FaceTune, FaceTime, mesma merda. Aham, daqui, deixa eu ver esse negócio, peraí. Me ensina. Ó. Aqui, ó. Como é que você fez? Pronto, coloca. Peraí, como é que você fez? Mãe, pronto, tá funcionando, só usar. Pronto. Eu quero aprender! Aí! Olha, Juliano, você não tem vergonha egoísta, sem paciência, não sabe cuidar das pessoas. Os Atacou, mais velhos. Hein? Atacada, né? Olha, você me você deixa de ser besta que eu tá com o celular na sua cara. Oi, vovó! Cadê? Oi! Quem é a coisa mais linda da vovó? Jesus. Hein? Tá muita saudade. Quem é? Vovó vai te... Quem vai passar os dias com a vovó aqui no... Tá lembrando na sua casa. Vovó vai te apertar, vai te amassar, vai te esmagar, vai tomar horror de vovó. Vai tomar horror de vovó. Quê? Bom dia. Marcelina! E aí? Você pra estar com essa roupa aí é o quê? Você tá sem trabalho nenhum, né? Ah, tô trabalhando com Shakespeare, mãe, no teatro. É o quê? Aqui! Amor,
Vovó vai ter que desligar, tá? Que vovó vai escorraçar, vai esculhambar a Marcelina, tá bom? Vai acabar com a raça dela, botar bate cachorro. Mas vovó te ama, tá? Tá. Amo você, a sua mãe, seu pai. Sua mãe vovó não ama não, tá? Vovó tem um pouquinho de ranço dela, mas vovó te ama, tá? Manda um beijo pra ela. Vovó, um beijo. Beijo. Que papo é esse de Shakespeare, Marcelina? Ai, mãe, sai da loja. Você não quer que eu trabalhe? Então, vou trabalhar com o que eu quero, com o meu sonho. Sabe qual é o meu sonho, Marcelina? É dar na tua cara. Mas eu não posso, que eu vou presa. Não quero você dentro de casa sem fazer nada enquanto eu não engrenar nesse teatro. Ah, mãe, mas pra eu passar nos testes, eu preciso ter tempo de estudar. Quer enganar quem, Marcelina? Você não estuda, nunca estudou, minha filha. Nunca pegou um livro. Diferente do seu irmão que estudou, que se formou. Cismou comigo, né? Estudou, se formou e tá desempregado, né? Tá desempregado, isso é outro assunto que eu vou esculhambar ele uma outra hora. Então quando você for esculhambar, quando chegar essa hora, esculhamba logo por causa de tudo de uma vez. Que isso, gente? Que é, gente? Tem alguma coisa que eu não sei? Tem uma novidade aí. Que isso, pelo amor de Deus, Marcelina? Juliano mudou de time. É. Passou pro outro lado, agora é hétero. Nossa. Que história é essa de hétero, Juliana? Essa coisa é do seu pai. Papai, tem nada a ver com isso, mãe. Desde quando você é hétero, meu filho? Eu não sou hétero. Viu, Marcelina? Ele não é hétero. Você é intrigueira, minha filha. Eu sou bi. Chega! Sai da minha cozinha! Que isso, mãe? Muito doido esse papo. Garota, tá vendo? Eu, hein? Mãe, olha só, eu tô ótimo, entendeu? Eu tô super bem, você não tem nada a ver com isso e eu estou radiante. Ah, tô de boa. Tá de boa o quê? Eu, hein? Não, eu não tenho que saber. Tá de boa? Tá perdido isso sim. Uma hora que é homem, outra hora que é mulher, cada hora que é uma coisa confundindo a gente. Arrumou emprego mesmo ou não quer? Vagabundo. Tô fora. A casa aqui é minha, quem manda que sou eu? Não tem modos, não tem nada. Não tem limite. Quer saber de uma coisa? Eu não tô nem aí. Enquanto eu lembrar o que vocês me falaram hoje, eu não dou um figo podre pra vocês. Até o final do ano. Ai, mãe, que saco você, hein? Quer parar de ser chata, não, dona Hermínia? Eu não quero parar. Eu não quero parar nada. Marcelina! Parou! Parou, mãe! Juliana! Para! Olha que frase legal, gente. Ser mãe é se inundar de gratidão por tudo que recebe e aprende com o filho. Não é verdade? Não é verdade não, tá? Ser mãe é uma trolha. Essa frase aqui eu achei na internet, o autor é desconhecido, que se ele for descoberto, ele toma uma coça. Bom, e é por isso que hoje a gente vai receber aqui no programa uma mãe, só que ela é mãe de santo, porque a gente tá querendo ver se a gente encontra uma resposta da lei, porque aqui na Terra mesmo a gente já não sabe mais o que fazer. Tudo bem com a senhora? Bom, gente, o assunto de hoje seria... meu filho vive correndo atrás da minha empregada, mas a gente mudou um pouquinho, nada demais. A gente mudou pra meu filho cismou que é bissexual e minha filha inventou que é atriz. Que é exatamente o que eu tô vivendo lá em casa. O que ela tá fazendo? Ela tá mudando de assunto. Pelo amor de Deus, não tem nada aqui pra mim. O que você não acha? Tem nada aqui pra mim. Ai, gente, as crianças lá em casa, tudo... Olha, vou te falar... Fátima! Oi! Oi, menina! Você vai saber me ajudar, com certeza. Tudo bem. Que prazer, viu? Tô adorando o seu programa, sabia? Tá falando sério? Tá ótimo. Agora e você? Eu tô empurrando com a barriga, né, Fred? O que aconteceu? Ai, Fátima, eu fico pensando onde é que foi que eu errei, descanso lá em casa, tudo perdida. Não, é que toda mãe pensa assim. A gente também, quando erra, tá tentando acertar, né? Acontece. E você erra onde, gente? Me fala um erro teu, irmã. Imagina, gente. Pessoa ótima, bonita, pele ótima, cabelo ótimo. Você não tinha nem que estar entre nós, Fátima. Você tinha que estar no Louvre. É porque você não convive comigo. Olha, eu tenho defeito, eu erro, fico nervosa. Nervosa onde? Fico sim. Que nervosa, gente. 14 anos de Jornal Nacional, eu fecho. Pessoa nasceu, você falava serena. Pessoa explodiu um troço, você falava serena. Muro de Berlim caiu, você deu notícia serena. Ó, da boca pra fora. Não, por dentro também tinha. Olha, eu olho pra você, vejo assim, você tá calma. Tô medicada? 3 gotinhas de manhã, 3 de tarde, 3 de noite. Todo dia? Todo dia. Olha, mas vamos falar de você, tá namorando? Eu vou namorar que horas, Fátima? Vocês cansam lá em casa, não crescem? Não cresce. Não cresce ou você não quer que elas cresçam? Já pensou nisso? Eu vou pensar nisso que horas, Fátima? Vocês cansam lá em casa, não crescem? Hermínia, só você. Ó, vou fazer o seguinte, eu vou botar esse assunto no programa, a gente conversa e tenta te ajudar, pode ser? Ai, Fátima, tomara.
Obrigada. Tá saindo? Vamos, tô saindo agora. Eu vou ver se eu apareço, então, lá no seu programa, no encontro. Vai, vai, que a gente conversa sobre esse assunto, vai falando, vai resolvendo. Dona Zélia, a campainha tá tocando, não escutou? Oi, Zélia. Vai ver tua tia, vai. Que ela... Tia Zélia! E aí, tia? Oi, Hermínia! Minha sobrinha querida. Como é que estão as crianças? Marcelina quer ser atriz. Tá perdida, né, titia? E Juliano? Juliano tá perdido também, tá? Tá desempregado, cismou que é bi. Mas eu vou falar isso pra Carlos Alberto. Quem não quis ser pai, agora aguenta. Isso mesmo. Põe o Carlos Alberto contra a parede. Dá um amasso nele. Você já tomou seu remédio? Isso aqui. Foi bom você falar, eu ia esquecendo. Já tomou, sim. Não tomei, não. Tomou. Tomou ou não tomou, titia? Quem você acha que tá falando a verdade? Olha pra minha cara e olha pra cara dela. Ela que tem cara de esclerosada. Ai, meu Deus. Vai aonde? Vou no banheiro. É lá. É aqui, titia. Traz um café pra gente. O café tá aqui. Como é que ela tá, Zezé? Ah, cada dia mais esquecida. Ai, Hermínia, tive uma ideia. Chama o Carlos Alberto e põe ele contra a parede. Você já falou isso, titia. E então, Hermínia, fala, o que que tá havendo? Bom, vim falar de Marcelina. Uhum. O que que tem? Cismou que quer ser atriz, ficou o dia inteiro dentro de casa me infernizando esperando um teste. É, mas a atriz faz teste mesmo. Desde que não seja aquele famoso teste do sofá que falam, não vejo problema nenhum. Um teste do sofá, Carlos Alberto? Marcelina fizer teste do sofá, ela quebra o sofá, perde o teste, ainda dá prejuízo. Deixa a Marcelina seguir o caminho dela. Vamos fazer o seguinte, daqui a um tempo a gente volta nesse assunto. Se as coisas não tiverem caminhado bem, a gente conversa com ela, simples assim. Olha, tá analisado, compreensivo. Vamos fazer o seguinte, pra te aliviar um pouco, você quer botar os dois morando lá em casa comigo um tempo? Quero. Tá, mas será que isso não seria... um pouco precipitado. Desistiu rápido, né, Carlos Alberto? Calma, Hermínia, calma. Eu vou te ajudar. Eu vou conversar com os dois. Mas e você? Fala de você. Falei de mim o tempo todo. Não. Até agora só ouvi você falar das crianças. De você mesma não ouvi nada. Só vi. Eu vi que você tá muito bonita. Você tá louco, Carlos Alberto. Cheirosa. Você arrumou toda essa pra me ver, foi? Carlos Alberto, você não escovava nem o dente. Me arrumei pra vida, pra ver as pessoas, pra ser vista. Procurando um novo amor, né? Eu tô solteiro. Ah, e o que que você tem de novo? Você é peça de um museu pra mim já, Carlos Alberto. Adoro você assim, bem nervosinha. Você perdeu completamente a noção do ridículo, né? Eu, hein? Vim dar em cima de mim essa altura do campeonato. Tá velho já, Carlos Alberto? Não conhece o ditado? Panela velha que faz comida boa. Primeiro que isso não é ditado, isso é música. Segundo que você não é panela velha. Você é panela explodida, estoporada, sem tampa, sem cabo, sem nada. Soltando coisinha dentro, dando úlcera nas pessoas. Isso que você é. Que bom saber que você ainda me ama. Ah, você tá louca, Zoberto. Faz a continha pra mim, por favor. Não paga a conta ainda não, fica mais um pouco. Não vou pagar nada, quem vai pagar é você. Quero ser indenizada. Sou obrigada a te aturar. Tá bom. Gostosa. Ah, corta a bebida, né, Carlos Alberto? Você pirou. Mãe? Quê? Cadê aquelas camisas que eu deixei fora do armário? Guardei. Onde? No lixo. Quê? Joguei fora, decretei perda total. Estavam podres, com roupa embaixo do braço. Ô, mãe, presta atenção. Olha só, você não tem o direito de entrar no meu quarto e mexer nas minhas coisas. Que direito o quê, Juliano? Que direito o quê? A pessoa que quer direito, ela tem deveres. Essa casa é minha, quem manda que sou eu, os incomodados que se mudem. Ó. Me deixa, tá bom? Me deixa. Eu não deixo. Para, mãe. Não deixo. Para, Hermínia! Para! Hermínia! Ai! Ué? Não bate mais na porta, não, Ia? Isso aqui é o quê? É o cu da mãe Joana? Tem uma bomba pra te contar. Toma isso aqui, o potinho lá que você me deu outro dia com o resto de lasanha, eu tô devolvendo. Cadê a tampa do meu pote? Não sei, perdi. Escuta a bomba. Cadê a tampa do meu pote? Quer fazer favor de prestar atenção como eu vou falar? Acordei com a mensagem de Lucelene, embarcou ontem nos Estados Unidos, tá chegando daqui a pouco. Eu não tenho nada com isso, não, hein, Iesa? Tem nada com isso. Meu neto tá chegando, você mora sozinha, você pode muito bem receber Lucelena. Não, bebê, logo agora. Logo agora o quê? Só mora você e João Marcelo. João Marcelo viajou, por que você não pode receber Lucelena? Ah, falar em João Marcelo, você tinha razão, viu? Botei ele contra a parede, ele assumiu tudo, ele é gay. Assumiu o quê, Iesa?
A pessoa pra assumir, ela tem que ter negado. João Marcelo é gay explícito. Cadê a tampa do meu pote? Ih, voltou nesse assunto, cadê não, a pai? Tampa desta merda, deste pote? Não sei, perdi a merda da tampa, não sei. Vai catar a tampa do meu pote. Eu te dou um pote novo. Eu não quero novo, eu quero esse pote que eu tô acostumada. Tchau, gente. Vai aonde? Pro teste. Tô na última fase, se eu passar, eu tô livre. Tá livre de quê, Marcelina? De você. Você me respeita. Ai, mãe, tô livre de tudo. Se eu passar, você independente, vou sair de casa. Ah, é? Vai morar onde? Em Bar da Ponte? Não, com a companhia de teatro. Aonde é isso? São Paulo. Tchau. Pelo amor... Marcelina, volta aqui. Juliana, eu tô passando mal. Olha, gente, eu vou ter um troço. Ai! Acabou você, acabou Marcelina, acabou seu pai, acabou todo mundo. Fica quietinha, mãe. Fica quietinho o cacete. Deus. Ieza, não entra lá em casa enquanto não achar a tampa do meu pote. Calma, vai assustar os doentes. Lucelena é outra. Chegar nos Estados Unidos, vou logo situar ela. Não quero ela lá em casa bebendo, fumando, que ela é outra sem limite. Essa imagem, gente. Eu, hein? Interessa. Ai, mãe, que susto que você me deu. Eu, hein? Já achei que fosse morrer. Olha, Juliano, se eu morro aqui, eu ia ficar puta. Bom dia. Ah, doutor, graças a Deus que você chegou. Olha só, a figura aqui, ó, caiu no chão, desmaiou do nada. Fica tranquilo, nós vamos averiguar. Tá achando que ele tá preocupado comigo? Não tá não, tá? Tá preocupado com ele, que se eu morrer, ele não se sustenta. Deus do céu, eu não posso falar nada agora. Pelo jeito, você já tá bem boazinha, né? Olha só, tenho uma entrevista pra fazer. Daqui a pouco eu volto pra te buscar, tá bom? Até logo. Qualquer coisa, liga. Beijo, tchau. Tem filhos? Ainda não. Ó, foge enquanto é tempo, tá? Que sair bebezinho é uma gracinha. Cresceu, vira um inferno na vida da gente. É o que que eu tenho aqui, gente? Dona Hermínia, a princípio, a senhora teve só uma crise de ansiedade. E daí, garoto? Mãe, ansiedade é a mesma coisa. Você não acha que era jogo fazer um check-up geral, não? A senhora quer? Ai, desisti. Dá um pulinho aqui. Ai, meu, pra que que eu inventei essa merda, gente? Puta que o pariu. Deus me livre. Nunca mais, hein? Nunca mais. Prontinho, dona Hermínia. Ele tá aí, esse... Nunca mais, hein? Nunca mais você tá aqui. A pessoa tá aqui doente, é mais doente. Eu tava no Brasil, gente. Nada como a terra da gente. Que delícia. Sabe a coisa que eu tava mais sentindo falta? Cachaça, né, Lucelina? Sempre não, foi cachaceira. Não, de falar português. Tu nunca vai mandar alguém a merda. Vai a merda, seu filho da puta. Olha que delícia falar isso, gente. Mas é verdade, é a coisa que mais relaxa o ser humano. Um palavrão bem dado na língua da gente. É assim, esse negócio de fuck you, son of a bitch. A América não sabe xingar. Deus me livre. Bom mesmo é falar assim, um foda-se! Isso, tá doida? Ai, minha, deu até uma onda. Que onda? Você tá louca? Tá maluca? Ah, eu tô querendo ficar maluca, né? Pra isso que eu vim pro Brasil, pra enlouquecer, pra ficar doida. Olha aqui, se você continuar assim, te largo aqui sozinha. Ai, minha, uma careta, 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 careta. Você tá doida? Que chata, chata, chata pra caramba. Eu nunca... Ai, gente, sou eu que bebo. Deixa eu falar uma coisa pra você. Qualquer coisa que der nesse exame, pode falar comigo, tá? Diretamente comigo. Tem ninguém na família que preste. A pessoa mais tranquila da família sou eu. Imagino. Essa manchinha. Ai! É o que que é? Eu morri? Cadê minha bolsa? Calma, dona Hermínia. Aquela manchinha era só uma calcificação. Um processo já cicatrizado. Normal. Seu pulmão está ótimo. Graças. Olha, quando você falou aquilo, eu vi um túnel com a luz no fim. Próxima vez eu bato a reta nessa luz e volto nunca mais. Meus peitos, tudo. A senhora vai ficar 24 horas com esse aparelhinho que vai mapear a sua pressão. Uhum. De tempos em tempos ele apita. A senhora para o que estiver fazendo. Espera ele aferir a pressão. Quando ele baixar, a senhora continua normal. Então quando eu ficar nervosa, eu paro, fico intacta. Isso. Tá. É, então eu tô nervosa. Calma, dona Hermínia. Tô intacta. Perdeu o passaporte! Quer matar do coração? Vambora, tia, passa essa bolsa aí! Que cheio, cacete, passar bolsa nenhuma, fica na tua! Ah, garoto! Ai, tô nervosa! Que é isso aí, capitão? É meu exame, tem que ficar um minuto parada. Essa merda!
Você respeita meu exame, eu vou dar na sua cara. Quer saber? Desisto, tua velha maluca. É maluco? Maluco? Você fica bolsa. Peraí, calma, que é isso, tia? Você quer? Pera, você como? Pera! Calma, tia, para! Dona Hermínia. Palhaçada. Dona, que foi? Eu vim fazer compra aqui tranquila, aqui na beira-mar, vai o cara querendo me assaltar. Botei ele pra correr daqui, isso sim. Não acredito que a senhora reagiu a um assalto. Reagiu a um assalto não, meu mozinho. Reagiu a audácia dele de querer me assaltar. Tem uma coisa aqui que pode te ajudar da próxima vez. O quê? Que eu não posso ficar andando armada que eu sou nervosa. Spray de pimenta. Deixa a pessoa zonza 10 minutos inconsciente. Me vê 4 aí então, garoto. Vambora. Quebrado essa merda. Ô, dona Hermínia! Não pode subir com compras no elevador social. Ué, o serviço tá quebrado? Tá, então a senhora vai pelo social e ele vai de escada. Não vai de escada coisa nenhuma. Ele vai no social comigo, você cala essa sua boca. Olha só, quem manda nesse prédio sou eu e vocês não vão subir nesse elevador. Ah, garoto! Ah! Pelo amor de Deus! Ah! Tô louca! Ah! Eu, hein? Esse homem não é síndico, não. Esse é encosto. Tá mais ofício acabar com esse homem. Toma aqui, seu Martins. Não posso ficar com esse spray não, que eu mato uma pessoa na rua. Tem maturidade, não. Valdeia tá bonita, hein? Parece toda suada. E, ó, trabalhando. Tá suada de quê? Fanada na vida? Oferece uma água pra seu Martins. Com gás ou sem? Com gás, por favor. Não tem. Então pra que que ofereceu? Ué, gente, ofereceu uma coisa, ter outra. Fala direito com seu Martins, hein? Eu, hein, tem educação, não? Você quer água com gás pra quê? Toma isso na sua caça? Ah, complicando a gente aqui. Quem é que tá aí? Esse barulho é Pedrinho, já chegou todo quebrado aí atazanando. Cadê a coisa mais linda da vovó? Oi, vovó. Cadê o anjinho da vovó? Vem pra essa vovó, vem. Vai lá, vovó, pega a bola. Pega, vovó. Senta, pelo amor. Senta aqui. Vem, vem com a vovó aqui, tá? Senta aqui com a vovó. Ó, a vovó tá no vermelho, ó. Quando tá vermelha, que a vovó tá infartando, tá? Vovó ama você, mas ama o vaso também, tá? E se quebrar o vaso, vovó de repente descobre que amava mais o vaso. Solta essa bola. Pera! Quarto. Vem aqui. Quebrou casa, vaso, tudo. Vai ficar de castigo aqui, ó. Bora. Quietinho aí. Desculpa, vovó. Já vai! Oh, Hermínia! Nossa, que saudades! Que mal é essa? Briguei com a Iesa. Vou ficar aqui, tá? Chata pra caralho. Peraí, Lucilena, mas é briga rápida, né? Briga passageira, que não tem a menor condição de te receber aqui. Nossa, que apartamento! Tá magra, pele boa, cabelo bom. Mentira! Que isso? Gata louca! Que louca! Ai, saudade! Ai, saudade! Gente, eu nem sabia que você ia. Pô, mas ele é vidro! Gente, tem mais o que fazer. Marcelina, me ajuda a catar esse vidro aqui? Toma café, toma café. Ai, mãe, que saco! Eu não quero atrapalhar de jeito nenhum. Se eu soubesse que tava essa muvuca aqui, eu tinha ido pra um hotel. Isso, tia. Ainda dá tempo, não quer não, Lucera? Imagina, gente. Ah. Você fica aqui com a gente, tá louca? Não. Ah, eu fico. Quer café, Lucera? Ai, adoraria um café fresquinho, brasileiro, daquele passadinho na hora. Vem fazer aqui, vem. Ah, eu? Toma aqui, ó. Juliana, me dá o requeijão? Ó. Ah, não, gente. Isso aqui é light. Mãe, eu quero normal. Normal de gordo é light, Marcelina. Devolve. Ai. Põe aonde? Bota isso aqui na mesa pra mim. Ah, dá licença então, deixa eu pegar isso aqui. Marcelina, tem umzinho pra dar pra titia? Garro? Não, né, Marcelina? Ah, não, tia, eu não fumo. E você, Juliano, tem umzinho pra arranjar pra titia? Não fumo também, tia, foi mal. Gente, um gay careta, uma atriz que não fuma. Que país é esse, gente? Brasil. Caraca, onde é que a gente vai parar? Ai, tia Lu, vai ser um barato. Tia Lu é barato. Vai morar em Nova York com ela, vai, gente. Eu vou mesmo, imagina, fazer festa na Broadway. Já pensou? Aproveita e leva seu irmão. Ó, oh, ciúme. Tá com ciúme de você, tia. Ah, gente, eu vou ficar com ciúme de Lucelena nessa altura do campeonato? Uhum. Eu, hein? Tem mais o que fazer. Uhum. Quem? Vou botar Pedrinho pra passear. E minha vitamina? Pede pra tia Lu.
Gente. Ciúmes? Ah, já espaço. Vovó, eu quero quebra-cabeça. Que lindo! Quanto é que é o quebra-cabeça? 690. Ah, caríssimo. Mas é que são 1000 peças. Vamos escolher outra coisa, que a vovó não tem cérebro pra montar isso aqui, tá bom? Qual é a outra coisa que você quer? Vamos pra outra coisa. Aqui, ó. Aqui eu você... quero o coelhinho. Coelhinho, ele quer o coelhinho. Tá eu ótimo. Quanto é que é esse coelho? 87. Vai, 87? Vaca. Temos a toca do coelho, a piscina do coelho. Fica quietinho, não tem toca de coelho, piscina de coelho nenhuma. Aqui, ó, só vai levar o coelhinho, tá? A vovó vai levar pra você. Eu quero a piscina do coelhinho também. Não tem piscina de coelhinho, coelhinho tá gripado. Nós temos a família do coelho. Fica quietinho, você tá me atrapalhando. Você sabe se o coelho quer contar com a família? Você sabe se a família do coelho quer contar com o coelho? Vai, vovó, calma. Vem, vovó vai dar isso aqui pra você, o coelhinho. Eu quero a piscina do coelhinho! Eu quero a piscina do coelho! Você fez, chegando. Piscina do coelho, casa do coelho, cozinha do coelho. Você foi inventar essa merda? Vambora. Vem, Pedrinho, vem. Vovó nunca mais volta nessa merda. Cadê o desenho pra vovó? Mostra pra vovó, mostra. Que coisa linda. Deixa eu, vovó, ver. Que lindo! Quem é? Você! É a vovó? Eu não acredito, a vovó tá aqui, tá linda! É a visão da artista, né? É a visão da artista, pensando por esse lado, é a vovó! Tá bonita demais, dá um beijinho aqui. Ai, não, gente! Oi, mãe! Ai, seu danado! Tá curtindo a casa da vovó? Tô. Que coisa! Gente, olha! Eu chego até emoção, olha o garrancho! Coisa linda, né? Um gênio, olha, de uma sensibilidade. Sensibilidade, gênio. Com a gente não teve nada disso, né? É que vocês não eram. Uhum. Eu espero que você goste da obra de arte que ele tá fazendo agora, então. Que vai ficar em exposição permanente na parede da sala. Ó, chega! Acabou! Vem! Chega aqui! Não vai brincar mais nada, me arrependi de dar essa merda. Ai, vambora. Perfeito. Vem aqui. Vai, vai. Cuidado, cuidado. Vamos guardar, ficar no quarto. Brincar de ficar de castigo. Bora dormir. E amanhã eu vou te levar pra tirar o gesso. Ai, meu Deus do céu. Oi. Ai, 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 que lindo. Dá um tudo bem? Tudo bom? Oh, tudo bom. Tudo bom. Herbinha. Que isso no seu rosto, tia? Ué, eu passei blush. Ah, passou blush. Tá bonita? Tá lindo, titia. Olha quem veio dar tchau pra senhora que já tá voltando pra Brasília. Juliano! Que Juliano, titia? Fala pra ela, eu sou o Pedrinho. Eu sou o Pedrinho. É Pedrinho, seu bisneto. Dá um beijo. Dá um beijinho nela. Seu pelinho do olho é azul. Ai, eu pintei. Tá bonito? Não, tá horrível. Ah, tá nada horrível. Vai pra lá. Aqui, pega ele pra mim, Zezé. Ele tem moto. Vamos lá. Ele tá sem moto, titia. Igualzinho a você nessa idade. Sim, igual eu e Eze no Selena, né? Se eu te mostrar esse retrato aqui, ó, a senhora lembra que eu e Eze no Selena, a gente perturbava a senhora? Ah, lembro, lembro. Lembra ou não lembra, tia Zélia? Do quê? Promete que não vai esquecer o que eu vou dizer pra senhora? Prometo. O que que é? Eu amo você, titia. A senhora tá tão linda. Eu nunca vou esquecer do que você falou, viu? Ai, Deus. Tava onde? Eu, hein? Meu marido agora? Interessa. Eu vi a tia Zélia. Deixei Pedrinho no aeroporto, encontrei com o Garibe, fiz várias coisas. Garibe, né? Foi morar em Brasília, quem diria? E você, Lucelena? Foi morar em Nova York, largou a família inteira aqui no Brasil? Ah,
não larguei família, coisa nenhuma, tá? E outra, você super me apoiou na época. Eu te apoiei, sim, porque eu queria ter o quarto que era maior que o meu, isso sim. Ai, não fala assim. Não me diz que você não fez isso de coração. Eu fiz de coração, sim, Lucélia. Eu fiz de coração. Queria que você crescesse, que você criasse asas e de quebra, que o seu quarto maior ficasse pra mim. Ah, eu não vim de tão longe, depois de tanto tempo, pra ouvir que você tinha inveja de mim. Eu não tinha inveja de você, não. Não tinha mesmo. Inveja é uma palavra muito forte. O que a gente tinha era um ódio de duas irmãs que se amam. Eu nunca senti ódio de você. Me sentiu sim, quando eu falei pra você do seu primeiro namorado. Ali não foi ódio. Ah, você lembra? Ali você foi uma escrota safada que me falou quase que eu não tava preparada pra ouvir. Gente, isso, gente. Gente, para tudo! Ai, desculpa. E você foi a responsável. Peraí, Lucelena, ela tá falando para tudo. Porra, escapada. Fala, Marcelina. Passei no teste. Eu vou morar em São Paulo. Ai, não acredito. Arrasou. A gente tava justamente falando sobre isso. Sobre se jogar no mundo, criar asas, voar. Não é, Hermínia? Lucelena, você não quer criar uma asa bem grande e voar pra puta que pariu, não? Ih, boa sorte, Marcelina. Valeu, tia. Marcelina, você vai morar em São Paulo com que dinheiro? Com o salário que a companhia vai pagar, mãe. E vai morar onde lá? Eu vou dividir apartamento com os amigos. Olha, Marcelina, eu não tô de acordo com nada disso, mas eu não vou discutir com você. Você pode morar em São Paulo. Agora, não conte comigo pra mais nada. Um, dois, três, quatro, cinco calcinhas. Marcelina, minha filha, você vai fazer o quê? Vai reciclar? Ih, começou. Olha, Marcelina, você está imunda. Ai, mãe, eu vou comprar mais lá. Eu quero calcinha nova, roupa nova, tudo novo. Modos, hein? Porque lá não é casinha de mamãezinha, não. Não é mesmo? Ninguém é obrigado a te aturar. Você já pensou como é que você vai se comportar? Ué, você, eu... Não pode. Se você, ser errado, minha filha. Tá? Aproveita que você é atriz e começa logo a interpretar uma menina quietinha, boazinha. Senão você vai ser botada pra fora da casa que nem Big Brother. Ô, mãe, que pessoa que você quer que eu seja? A pessoa que eu criei, que eu ensinei, que eu eduquei. É que você não pegou, mas eu ensinei. Mãe, a pessoa que você criou é essa que tá aqui na sua frente, eu. Marcelina, desisto. Fiz a minha parte. Agora se vira. E vê se volto pra visitar, hein, Marcelina. Que eu não boto meus pés em São Paulo. Ibirapuera é a coisa mais linda, né, gente? Lindo demais. Tô amando o Sampa, gente. Um Sampa. Tá muito íntimo pro meu gosto. Também não é assim, não, gente. Niterói tem Campo de São Bento, que é a mesma coisa que isso aqui. Ah, arranha é igualzinho, mãe. Idêntico. Não exagera, vai. Marcelina, quando é que mamãe vai conhecer seu apartamento? Ah, mãe, é que não é meu apartamento, né? E daí, mamãe não pode visitar? Ué, era melhor morar comigo, que eu deixava todo mundo te visitar. Tá, mãe, eu te levo lá, mas pelo amor de Deus, o apartamento não é só meu. Você promete que você vai se comportar? Prometo, claro. Jura? Mamãe jura, óbvio. Puta merda, Marcelina, isso aqui é o quê? Umbral? Mãe, você jurou. Tá dividindo apartamento com quem, minha filha? Com o Batman? Ô, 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 tem gente dormindo aqui. Ai, foi mal, foi mal. Essa é minha mãe. Tudo bem, prazer. Vou ali terminar de dormir. Ah, tá. Tem que avisar esse garoto que terminar de dormir e acordar. Mãe, sim. É garota. Ah, não vi, gente. Ué, confundia. Sério? Isso aqui é o quê? É sala? É. Ah, mas não tem uma mesa, cadeira, só puff? Ai, mãe, apartamento de gente jovem é assim mesmo, né, Juliana? Óbvio. Gente, eu acabei de ver a Money House ali. Ô, mãe, deixa de ser implicante. Gente, adorei aquele meio Eduardo Mão de Tesouro. Ah, depois eu te apresento. Passamos um repelente aqui que tá com dengue ali. Acabei de ver um ali. Mãe, aqui tá na direção. Ah, dona Hermínia. Tudo bem? Muito prazer, Rafael. Tudo bem? Peraí, fui picada. E aí, mãe, tá gostando do Mercadão? Ai, tô achando esse mercado municipal uma graça. Olha, se você quiser, eu posso te levar numa feirinha de antiguidade super legal. Feirinha de antiguidade pra quem é velho não tem graça nenhuma, Marcelina. Ah, mas aqui tem vários tipos de feirinha. Tem feirinha de moda, de artesanato, gastronômico, orgânica. Tudo isso em Niterói. Ah, claro. Mãe, completamente diferente, entendeu? Aqui em São Paulo, o pessoal é muito mais ligado, assim, em cultura, em arte. É, que aqui não tem praia. Se tivesse praia aqui, essa meta tava vazia. Ah, eu não ligo pra praia. Marcelina, a pessoa quando tá fora do peso, ela alega que não gosta de praia. Mas ela emagrece 10 quilos e meia hora ela tá com o negócio cravado na praia. Que isso, eu sou magro e não gosto de praia, não é? Gente, vocês são do contra. Para. Ai, aqui é ameixa.
É bom pra você que tem problema no intestino, Marcelina, ai, vem. Mãe, você não aprende, hein? Me vê meio aquilo dessa mecha pra ela, que ela é em pedra. Isso. Olha só, tem vários lugares ainda que eu quero levar vocês, viu? Gente, parou, hein? Tô morta de cansado, pra mim a gente pode ir embora pro hotel. Ué, você não vai ver a cidade? Vou ver nada, vim ver você, minha filha. E mais tarde, o que a gente vai fazer, hein? Qual é a noitada? Não tem noitada nenhuma, que noitada? É, não existe noitada aqui. Tem noitada isso, nenhuma, os três tranquilinhos dentro do quarto do ai, hotel. Claro que não, mãe. Eu quis dizer que não existe noitada porque aqui se fala balada. Ah, tá. Tem uma de hip hop maravilhosa, já botei nosso nome. Mentira! Gente, eu não vim pra São Paulo fazer balada com vocês, hein? Ah, mas a gente quer fazer. É de noite, você não precisa ir, não. É, eu nem botei seu nome. É, e eu vou ficar sozinha no hotel fazendo o quê? Dormindo? Possível. Ah. Ué, mãe, você não tá morta? Eu tô morta do corpo. Cabeça tá assim, ó, sem previsão pro sono. Gente, agora, Marcelina. Vê bem aquilo aqui, ó. Não importa. Não vou ficar sozinha no quarto do hotel. Foda-se. Coração. Tudo bem? Gente, o banheiro feminino tava podre. Ah, ela dava volta na pista. Também vou. Peraí, gente. Vai um, fica o outro. Revezamento que eu não vou ficar aqui sozinha, não, hein? E aí? Pode ir, então, Juliana. Sério? Fui. Tá olhando pra quem, Marcelina? Ai, aquele ali de boné, sou apaixonada! Deus me livre, eu não dava pra um homem desse nem morta. Ai, mãe! Eu, e essa barba dele é o quê? Náufrago? Não, é estilo. Ah, gente, olha essa roupa, que nem de gente. Ele é rapper. Que rapper? O quê? Esse povo de São Paulo tá muito doido. Ele não é de São Paulo? Ele é da onde? Ele é do Rio, eu conheço ele. Do Rio? Ué, tá fazendo o que aqui? Ah, veio a trabalho. Ele é amigo aí da galera do teatro, só que ele já tá voltando. Ah, ele já tá voltando. Eu gostei desse garoto, hein? Gostou? Você acabou de falar que a barba dele é ruim? A barba, Marcelina. Mas você pega o negócio, passa na cara dele, arranca essa barba e fica ótimo. Bobeou embaixo dessa barba aí, tem um Brad Pitt. Não quer nada comigo não, olha lá, ó. Ah, aqui não quer o quê? Só se ele for louco, né? Se você ficar com um cara desse, praticamente você tá dando a força pra ele. Pegar uma bebida. Peraí, não me dê sozinha aqui não, que eu fico licença. Nervosa. E aí? Ei, dá licença aí. Você não acha que era jogo limpar esse bar, não, gente? Passar um pano aqui, ó. Me dá uma caipirinha de limão. Cachaça, Marcelina, olha aí, garoto. Desculpa, desculpa. Me vê uma também, então, fiquei nervosa. Uma caipirinha aqui, ó. Ah, mãe, me deixa. Marcelina tá te olhando, olha. Tentando, irmão, não dá. Manda aquela caipirinha de sempre lá. A gente tenta mudar e não consegue. Liberada, pronto. É, não, vou ficar aqui mesmo. Vai ficar aqui nada, vai dar uma volta. Aproveita e pega alguém pra ele ver que você não tá de bobeira. Você é burra, minha filha. Eita, vai lá, vai, vai nessa. Oi, só um minutinho, oi. Já falo mãe, com você. Mãe, hein? Valeu. Oi, pediu caipirinha também? Pedi. Olha, eu e minha filha, a gente pediu a mesma bebida. Engraçado, né? Engraçado, né? Significa que a gente vai estar bem junto, nós três. Os três? É. Saúde, né? Saúde. Ai, que ótimo. Gente, perdi meu filho. Calma, calma. Quem? Ele não foi no banheiro, não? Ai, deve ter. Me ajuda a procurar ela, que eu fico nervosa. Mas é ele ou ela? É ela. Vem cá, foca nela. Vem cá, dá um pulinho aqui. Dá licencinha aqui, que é que eu vou apresentar minha filha. Tudo bom? Como que ela é? Ela é uma gracinha. Ela é baixinha, magrinha. Ela é maneira, você vai ver. Ela vai adorar você. É? É, com certeza. Ela ama uma estranha assim, que nem você com essa barba meio Senhor dos Anéis. Vem cá. Olha ela aqui, ó. Olha ela aqui, Marcelina, minha filha. Marcelina. Essa é a Marcelina, minha filha. Essa é aquele cara. Tudo bem? Oi. Ah. Oi. Pelo amor de Deus, hein? Tudo bem? Cheirosa. Maravilhosa. Gostei. Marcelina. É, Thales, né? Tudo bom? Já. Vai cair daí, maluco. Agora, pouco, foi aqui. Oi, com a sua mãe. Ai, oi, eu tava mãe. Te procurando. Rapidinho. Tudo bem? Te perdi, não, eu tava com a Marcelina ali, ó. A Marcelina tá namorando, eu que arrumei. Que isso, gato? Pra mim, você não arruma, né, Dona Hermínia? Ué, Juliana, você cada hora fala que quer uma coisa, ah. Você sair gritando, abate quem é Bia. Tá, bafa, bafa. Vem cá.
Vamos nessa, tô achando que já deu pra mim essa festa. Não, vamos nessa, coisa nenhuma, que sua irmã acabou de começar a namorar, hein? Beleza, vamos dançar então. Dança, vambora, já tô aqui, ó. Isso? Ih, você tá lendo. Olha ela, já até pegou ela. Na minha época era isso aqui, ó. Para, vambora. Ai, muita razão. A casa Alberto me vendo aqui, ó. Ele ia ficar bolado. Chega, chega, chega. Pega aqui. To her house and bust her out, I had to leave real early. Girls are really sleazy, all they just say is please me. Or spend some time and rock around, I tell it's not that easy. It's tricky to rock around, that's right, on time it's tricky. It's tricky, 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 it's tricky to rock around, that's right, on time it's tricky. Tricky, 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 in New York, tricky, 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 tricky. Açúcar, isso não? Ai, mãe, me deixa, eu tô gastando. Que delícia, saúde, gente. Que lugar delícia, hein, gente? Adorei. Para. Gente, isso aqui não é de Deus, não. Prova. Niterói não tem isso. Aqui não tem, gente. O meu é muito melhor que esse. Duvido. Prova, Tamara. Gente. Esse aí tá bem melhor que o meu mesmo. Marcelina, quero saber o seguinte, cadê o menino da boate? Ligou pra Bin Laden? Que isso, mãe? Não é assim, não. Ligou? Ai, o Thales é do Rio, não vai dar em nada. Ué, você é de onde, minha filha? Marte? Você é do Rio, Marcelina? Mãe, eu era do Rio. Eu vim pra São Paulo viver a minha vida. Eu não vou voltar pro Rio por causa de homem. Ué, volta por mim, volta pelo seu irmão, pelo tia Zélia. Ah, volta, minha filha. Mãe, eu não vou voltar. Meu lugar agora é aqui. Volta pelo seu pai, então, que não serve pra merda nenhuma. Ficou o dia inteiro apurriando a gente. Ué, porque casou com ele, então? Você me respeita, hein? Tô falando com a sua irmã. Ai, vamos parar com esse assunto? Eu não vou voltar pro Rio. Eu, hein? Que saco, chata. Gente... Sua irmã é ridícula. Começou. Vim pra São Paulo visitar ela pra ela brigar comigo. Você provoca, né? Olha lá, chamou, chamou. Olha lá. Boa tarde, tá indo pra onde? Pro Rio. Puta, dentro das minhas calças. Pelo amor de Deus, mãe. Identidade, por favor. Dá essa merda aqui. Gente. Tem mala pra despachar? Serve essa aqui, ó, sem alça. Gente, maluca. Bota aqui. Ai, meu Deus, tem horror de avião. Como é que pode um negócio desse voar, gente? Tem lógica nenhuma. Mãe, menos. Com licença, vocês estão sentados na saída de emergência. Tô sim, ó, já sentei aqui, agora ninguém me tira. Não, é que no caso da aeronave precisar fazer um pouso forçado, os passageiros sentados na saída de emergência deverão quebrar o compartimento, girar a chave de emergência e liberar a saída. Onde é que eu sento, então? Com licença, o senhor se importaria de trocar de lugar com aquela senhora que não se sente apta? Tô zero apta. Mãe, você jura? Obrigada. Tem como você trocar ele também, meu filho Juliano, ali? Ó. Mãe, não precisa. É, desculpa, senhora, mas nós estamos com o voo lotado. Mas ele tá zero apto também, tá? Primeira turbulência que der aqui, ele corre que nem uma gazela aqui dentro, salva ninguém. Mãe! Com licença, o senhor se incomodaria de trocar de lugar? Pois não. Senta. Vergonha. Eu quero passar vergonha. Esse voo começa a dar merda, você tendo que salvar esse voo inteiro. Atenção, senhores passageiros, estamos aí, iniciando o procedimento chegamos, de descida. Pronto. Freia! Aos. Bom, o programa de hoje é pra você que tá em casa cheia de problema, perguntando onde é que foi que eu errei. Sabe quem vai responder pra vocês? É uma psiquiatra maravilhosa. E sabe por quê? Porque da porta pra fora todo mundo finge que é normal, mas dentro de casa mesmo tá tudo se quebrando, se matando. Se deixar a família toda se morre, se mata e volta todo mundo juntinho pra pedra lascada, tá bom? A gente vai conversar também com uma monja que tá aqui pra ensinar uma técnica de meditação pra aquele momento que toda mãe tem, que é a vontade de sumir, tá? Vem pra cá, monja Marta. Maravilhosa. Maravilhosa. Muito boa a roupa. Se enrolou num... Me conta uma coisa, monja. A gente que é mãe, o que, que a gente pode fazer pra ficar zen sem se dopar? Sem medicar? Então, você procura um lugar... Eu não tô te ouvindo, linda. Então, você procura um lugar sossegado, na sua casa? Não existe. Pra gente que é mãe, não tem lugar sossegado dentro de casa. Só aí você já não... Né? É, bom.
Tá fazendo o que aí, Juliano? Vou sair, mãe. Vai aonde? Ai, mãe, me deixa. Você não me irrita, não, que eu estou sem. Gente, meu... Olha só. Fui, beijo. Volta aqui. Ah, gente, olha. Então, sem limite. Então, completamente sem limite. Eu tô uma pilha. Eu vou dormir hoje dopada. Eu, pra dormir, tô tendo que ter anestesia geral, gente. Eu vou dormir, eu vou jantar calmante hoje. Ai. Bateu! Bateu os carros. Peitiola. Bateu os carros. Meu Deus! Peraí, é isso que eu te dei, ó. Nossa! Nossa, gente, isso aí é muito gostoso. Que é isso? Eu quero o quê? Ó, a tranca, que eu tô ficando a ponta do pé, que vai ficar da tua altura. Eu que eu tô passando? Que isso? Sai! O que é? Juliano, quem é essa garota? Não sei, calma. Oi, muito prazer. Oi? O que é isso? É homem? Isso. Não é homem, é mulher. Eu contratei. É claro que você contratou, meu filho. A mulher de graça não veio transar com você. Tá fazendo o que na minha cozinha? Ah, a gente só veio comer um lanchinho. Não tem lanchinho, meu filho. Contratou a prostituta, o lanche é ela, Juliano. Você é gay, meu filho. Mãe! Ih, sabia. Ah lá, eu ela sabia também. Não sabia. Fala pra ele que ele é gay, minha filha. Meu amor, não sou paga pra falar a verdade. É mentira que ele gosta. Sai da minha cozinha, vambora. Calma, mãe. Não tem dinheiro nenhum. Calma. Você não tá nem rindo. Aqui, meu amor, vai pra casa. Deixa ela. Para! Tá pagando o serviço dela. Vem, minha filha. Vai pra casa, meu amor. Vai, linda. Você fica aqui que você está atrapalhando ela. Ai, eu tô nervosa. Não me inventa negócio de hétero aqui, não, que eu dou na sua cara, hein? Me deixar nervosa. Vai pro quarto, meu filho, vai. Mamãe vai esquentar um troço pra você. Tá todo confuso. Cadê a água? Tá aqui. Obrigada. Você acha certo isso? Juliano ficar levando mulher pra dentro de casa pra purrinhar meu juízo? Queria que ele levasse o quê? Homem? Óbvio. Que é o que ele leva a vida toda. Eu já tô acostumada. Agora, depois de velha, tendo que me habituar a uma nova realidade. Deixa ele testar coisas novas, menina. Vai que ele gosta, que exagero. Não tem futuro isso, Carlos Alberto. Não tem futuro, é isso que você quer? Um filho sem futuro? Eu sou mãe, eu sinto. Não quero. Não quero você saindo, bebendo, fumando, trazendo prostituta pra dentro de casa. Seguindo seus passos. Hermínia, será que você pode fazer o favor de escutar um pouco? Um pouco eu posso, Carlos Alberto. Vamos lá. Eu já conversei com o Juliano. Ele vai morar em São Paulo. Quê? Papai alugou um apê pra gente dividir em São Paulo. Entendeu? Eu vou morar, eu e Marcelina. Vai ser bom pra gente, mãe. Não vai. O quê? São Paulo tem mais oportunidade de trabalho. Juliano vai ter mais chance. E vai ser bom pra eles assumirem responsabilidades. Eu mesmo vou cuidar disso. Vai aonde? Vou no banheiro, mãe. Posso? No banheiro? Você acha certo isso, Carlos Alberto? Eu ficar aqui sem filho, sem nada? Você pensou em mim em algum momento? Hermínia, eu tenho o maior carinho do mundo por você. Nós tivemos uma vida juntos, mas agora é hora de pensarmos neles. O que foi? Não, nada. Está certo, Carlos Alberto. Toda
mãe quer que o filho crie asas, não é verdade? É verdade. Não é verdade não, gente. A gente que é mãe quer que o filho fique perto, grudunhado na gente, mesmo que brigue, mas briga perto. É o que eu sempre digo, gente. É por isso que hoje a gente vai chamar... Se eu falar sozinha com a televisão, a gente tá já avançadíssimo de loucura, hein? Ah, pelo amor de Deus, eu sabia nem que você tava aqui. Eu, hein? Eu tô aqui agora, mas em breve não vou estar mais, não. Queria falar sobre isso. É o que que é, Valdeia? Vai pra São Paulo também? Não, não, vou pra vida, tá? Vou tirar umas férias, vou me jogar numa baía, me jogar numa rocha. Aliás, a senhora devia fazer a mesma coisa, sabia? Sair desse sofá aí, queimar uma gordura, se jogar na academia. Vou jogar esse controle aqui, enfiar na taguela. Isso sim. Eu, hein? Queimar gordura? Eu só sou mulher de academia. Que roupa é essa? Pra academia, queimar gordura. Mas não quer comer nada? Eu vou fazer um bolinho, daqui a 15 minutos tá pronto, você leva pra comer na esteira, quer? Possível, você vai ver. Pra academia dar guinada, emagrecer, ficar jovem. Mas assim, do nada pra quê? Do nada não, Selena. Vai ter festa da emissora, 30 anos, festão. Quero chegar lá magra, gata, arrasando. Festão da emissora, 30 anos? Que? Arrasou. Me leva. Que te leva? O que levar você? Tem que levar a Iesa. Não, leva a Iesa, leva eu. Não, que levar eu? Não, não tem necessidade de Iesa. Pra que Iesa, gente? Iesa é chata pra caralho. Bom, essa aqui é a nossa sala de musculação. Super importante pra terceira idade. Não vem com essa não, que eu não sou terceira idade não, tá? Sou segunda idade. Vamos começar malhando o bumbum pra fortalecer o glúteo? Esquece bunda, tá? É só pra fortalecer a bunda, primeiro de tudo ela tem que ter a bunda. Eu não tô nem com a bunda fraca pra ser fortalecida. Olha, a gente pode malhar a perna, então. Vamos pular. Braço. Temos a aula de Aquabike Plus, por exemplo. Um aeróbico maravilhoso. Ah, eu quero. Estimula o treinamento cardiorrespiratório. Aham, quero. Ajuda na densidade muscular. Ah, é isso que eu quero, hein? Vamos nessa? Vambora. Olha que legal. Bora, gente. Bora. Tem a menor condição, bora. Você gosta de spinning? Teu horror. E dança? Gosto de dança, hein? Pois é, estimula a consciência corporal. Não tô sem consciência nenhuma. Ajuda na sensualidade. Ih, tô precisando disso. É aqui? É aqui. Vamos ver. Mas essa aqui não dá pra mim, não, menino. Eu descolo o fêmur aqui, eu vou parar no CTI. Com tanta outra. E aqui temos a yoga. Tá, yoga. Conheço. Agora, essa garota aqui tá sem osso, né? Isso aí não é ser humano, isso aí é molusco. São vários moluscos, tá? Bora, casa. Dá pra mim, não. Ué, já voltou da academia? E o projeto Magra Jovem? Tranquei. Vou dar guinada, guinada. Voltar a estaca zero. Dá um pedaço desse bolo aí. Não, bora. Só tem esse. Que tem isso? Esse? Esse é o último. É o último. Me dá um pedaço. Eu que fiz o bolo. Lucelena. Eu comprei os ingredientes. Eu que me dá um pedaço. Então tá, come. Tô come tudo egoísta. Sozinha. Eu vou ficar aqui, magra, seca, fininha. Só te olhando engordar. Meu amor, você pode ficar só aqui que você não fica magra. Você é grandalhuda, Lucelena. Tua ossatura é grande, teu esqueleto é grande. Meu osso é normal. É, capaz de você morrer, desenterrar pra sua cara um dinossauro. Ah, e você acha que é mínima? Se eu sou imensa, você também é. É o mesmo DNA. Que isso? A sua mandíbula, por exemplo, é de predadora. Você parece uma tiranossauro rexa. Você abrir tudo assim, você é capaz de abocanhar um pernil numa bocada só. Me dá aqui, vamos dividir. Não, tem que ser dividido irmamente. Peraí. Cada uma pega um pedacinho. Tá. Agora, me diz uma coisa, como é que você pretende ir magra pra festa? Cinta. Vou me atochar dando uma cinta que se eu comer uma coxinha, eu explodo. E essa carta aí, Lucelena? Joga uma pra mim. Ih, diz aqui que você tá gordo. Que isso? Me dá aqui que eu posso jogar pra você. Ih, você é falsa. Eu falsa? Olha lá. Não. Ih, não saiu uma que você vai voltar pra Nova York amanhã mesmo. Ih, aqui, saiu outra. Vocês são decadentes, né, gente? Canapé que é um negócio pra beliscar, você jantando canapé, batendo prato. Tô de comer de joelho, viu? Olha, gente, uma mulher dessa não come uma coxinha de galinha, com certeza. Carboidrato zero. A vida é injusta mesmo, né? Quando uma mulher dessa entra numa festa aí que a gente não arruma mais nada. Gente... Esse homem charmosão vindo na minha direção? É César, é o dono da emissora, você sossega. Pode me bater em público, meu amor. E aí, como meu vai, você?
Como é que tá? Certinho? E quem são elas? Sem noção, tudo sem noção. Aqui, e aí, como é que tá a nova temporada do programa? Vamos arrasar? Claro. Vamos conversar isso depois com calma? César. Ah, Cecília. E o nosso programa? Vamos arrasar. Vamos. Eu posso roubar você um minutinho? Deixa só eu apresentar vocês. Essa é a Cecília, nossa nova contratada. Tudo bem? E a Hermínia, você já conhece? Já é velha na casa? Que velha na casa? Que velha na casa, eu, hein? Você que é velha na casa, que eu tô na emissora, televisão era preta e branca ainda. Tudo bem? Muito prazer. Prazer. Eu vou roubar o César um minutinho. Tá tudo ótimo, bem? Tudo bem. Com licença. Velha na casa. Tá Ei, menina, descobriu quem ela é? É puta. Sério? Exatamente. Antes fosse, que é uma profissão honesta. Isso aí é sonsa, gratuita. Fica atrás de homem pra poder conseguir as coisas. O que que a Zobé tá fazendo aqui no meu ambiente de trabalho, gente? Ih, menina, acho que não foi atrás de você que ele veio não, hein? Não tem vergonha não, né, Carlos Alberto? Só cola com mulher interesseira. Hermínia, querida, passei anos colado com você. Deixa de ser ciumenta. Você ciumenta o quê? Eu tô é puta dentro das minhas calças. Ficar me desautorizando na frente das crianças. Oi, amor. Tudo bem? Obrigado. Que bom que você encontrou a sua ex. É, ex. Ex é você, meu amor, daqui a meia hora, tá? Eu sou mãe dos filhos dele. Oi, Isa. Quer sair da minha cola? Que eu tô dando em cima aqui de um carinha. Você tá queimando o meu filme aqui do meu lado? Você tá doida? Eu também tô dando em cima de um carinha e ele... Acabei de saber que ele tá aqui. Acredito que você tá dando em cima do mesmo cara que eu. Impossível. Primeiro, eu não tô dando em cima dele. Ele tá dando em cima de mim. Segundo, que nós somos tipos muito diferentes, viu? O homem que me deseja nem olha pra você. Um homem que te deseja, meu amor. Eu é que não olho na cara, tá? Porque com certeza é homem ruim. Agora, chispa daqui, fazendo favor. Só vou sair se você me disser quem é o seu pra saber se ele é realmente tão superior ao meu. O meu tá com um copo de uísque mexendo assim. Olha que agilidade, gente. Tô louca nesse dedo. Ih, gente, mas ele que tá dando em cima de mim também. Ai, não acredito. Esses homens, vou te falar uma coisa. Por isso que eu tô desistindo deles, viu? Vamos combinar um negócio? Quem pegar... Pegou. Pois pra mim, casamento tem que ser pra sempre. Eu acho o divórcio uma coisa horrível. Coitada! Se eu não tivesse largado o Carlos Alberto, você não estaria com ele aqui hoje. Agradeça o divórcio, minha filha. Espera, quem disse que você que me largou? Eu que te larguei. Que? Ah, eu que te larguei, Carlos Alberto? Eu que te larguei, conheci a Soraya. Carlos Alberto, eu que fiquei insuportável dentro de casa pra ver se você me largava, porque eu mesma tava afim de te largar e tava sem coragem. Você é bobo, Carlos Alberto. Eu que percebi que você tava sem coragem de me largar e arrumei outro pra resolver a situação. Você me traiu, Carlos Alberto? Não, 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 jamais faria isso. Hermínia, eu terminei com você e depois arrumei outro. Meia hora depois, mas foi. Olha! Ai! Já, já é com você, tá? Bota aí uma meia hora. Dá esse copo aqui. Merda. Bora, gente! Preguiça dessa festa. Dessa merda aqui. Tchim, tchim, saúde! Dias. Eu cheia de esperança de que ia arrumar um homem pra mim naquela festa. Ah, Isa, pelo amor de Deus, a mulher velha dessa, esclarecida, já passou por tanta coisa na vida atrás de homem essa hora. Ai, desde quando que a Isa é uma mulher esclarecida, uma topeira? Exatamente, Hermínia, eu não sou nada esclarecida, viu? Eu tô no escuro, eu tô no breu total, tô perdida. Tá perdida mesmo. Ai, gente, quer saber? Fico vendo a gente decadente essa hora aqui sentada nesse quiosque, sabe o que eu penso? Que merda! Pelo amor de Deus! Isa, quando era criança, queria ser astronauta, descobrir novos planetas, agora tá atrás de homem. Isso devia ser intuição minha, viu? Porque pra arrumar homem que presta, só em outra galáxia mesmo. Porque aqui na Terra não tem um. Que eu arrumei e você foi lá e furou meu olho, invejosa. Quer enganar quem, Lucilena? Como assim? Você é sapatão, confessa. Eu, sapatão? Tá no DNA da família, Lucilena, não tem escapatória. Está no DNA da família, Lucilena. No caso dela, o gente está com o João Marcelo, no meu caso está com o Juliano, no seu caso está com você. Que papo, eu não quero conversar sobre isso, tá? O jeito é com você, Lucilena, aceita eu isso. Eu não quero falar sobre isso, então tá, então eu vou pra casa. Lucilena, senta aqui. Senta aqui, senta esse papo. Lucilena, toda a família tem uma lésbica, a nossa ainda não tem, só pode ser você.
Ok, vocês querem saber a verdade mesmo? A verdade verdadeira? Queremos. Sabe a Gisele? Óbvio. Então, eu... Casa de Tia Zélia. Eu nunca vou esquecer do que você falou, viu? Ai, que lindo esse lugar, gente. Lindo. Titi amava o mar. Sempre quis que as cinzas fossem jogadas nele. Ai, Titi, saudade que eu vou sentir da senhora, viu? Primeiro foi o papai, depois a mamãe, agora você. É, agora daqui pra frente, porque atrás já se foram todos. Eu não sei se eu vou querer ser cremada, não. Acabar nesse potinho. É, mas é bom decidir, viu? Porque você vai ser a próxima. Que isso? Tá rogando praga, é, Iesa? Não, rogando praga não, Lucilena. É ordem natural. Primeiro vai você, depois eu, depois Iesa, retardatária. E eu vou sobrar aqui sozinha. Ah, quer trocar, gente? Vai você, Lucilena, eu vou por último. Fico aqui sozinha numa boa. Olha aqui, eu só não te respondo por respeito à Tia Zélia. Tia Zélia ajudando até depois de morta. É que vamos acabar logo com isso. Senão a gente acaba se pegando aqui, vai acabar as três dentro d'água junto com as cinzas da Tia Zélia. Até um dia, titia. Descansa. Nossa, aqui no aeroporto passa cada homem, hein? Criança, Lucilena, pelo amor de Deus. Na próxima vez que eu vier, eu vou ficar 2 meses. 2 meses? E aí, por acaso, 2 meses é muito aqui no Brasil, gente? Na minha casa é muito, né, gente? No Brasil, não sei. Agora lá em casa, não sei se eu te aguento, não, Lucilena. Ai, vou te dizer, hein? Você fala cada coisa, hein, Hermínia? Aposto que você já tá com saudade, sabia? Tá com saudade porque você tá aqui no aeroporto. Se você desistir, ela nem olha na sua cara. Ah, mas apesar de tudo... Na próxima vez, vocês podiam me visitar em Nova York. Quem já pensou que farra? Já pensou eu e essa presa no avião 9 horas? A gente se mata. Primeira coisa que ela me irritar, eu taco ela naquela privada, dou descarga, ela desintegra no ar. E eu te puxo pela descarga e você desintegra junto comigo. Ah, Lucilena, ô, eu, Lucilena. Última Iesa, chamada Iesa, para o Iesa. Voo 1827, com destino a Nova York. Imediato. Ai, morri de saudade, minhas irmãs queridas, chatas pra caralho. 1827. Bia. Você sabe quem tá com o meu celular, queria saber se as crianças ligaram. Não. Desculpa, dona Hermínia, mas ninguém ligou. E o programa já vai começar. Vamos lá? Ai, gente. Olha, eu queria começar o programa dizendo que eu sinto muita falta dos meus filhos. Então, o programa de hoje é pra vocês. O programa de hoje vai falar sobre saudade. Avião sem asa, fogueira sem brasa, só eu, assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem frajola, só eu, assim sem você. Por que é que tem que ser assim? Se o meu desejo não tem fim, eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. Sem beijinho, bochecha sem Claudinho, sou eu, assim sem você. Circo sem palhaço, namoro sem amasso, sou eu, assim sem você. Tô louca pra te ver chegar, tô louca pra te ter nas mãos, deitar no teu abraço, retomar o pedaço que falta no meu coração. Eu
castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Oi, dona Lourdes. Tudo bem? Liguei pra papiar. Ih, menina, tô ocupadíssima agora. Peraí, mas me conta aqui como é que tá a sua vida, como é que tá seu namorado? Ih, não tô mais com ele. Que isso? O que aconteceu, dona Lourdes? Morreu, nem te conto. Que isso, gente? Como é que foi isso? Me conta assim, conta tudo, de ser boba. Ai, é muito difícil de falar, viu? Agora encurtando um pouco a história. Não, peraí, não encurta nada não. Conta aqui pra mim, tô cheio de tempo, vambora. Mas eu não tô. Tá, eu tenho que ir. Assim, amanhã eu te ligo. Melhor dizendo, assim que eu puder eu te ligo, tá? Preciso desligar, tchau. Mas foi... Alô? Carlos Alberto? Oi, Hermínia. Tudo bem? Tudo. E aí, onde é que você tá? Voltando do trabalho. Aconteceu alguma coisa? Não, nada. Você tá precisando de alguma coisa, Hermínia? Não, Cássio Alberto. Não precisa de nada, não. E tá me ligando por quê, então? Tá com saudade, né? Tô com saudade de te mandar merda, Cássio Alberto. Mas você ter feito nada que justifique, aí fica gratuito, né? Ué, se não tem nada pra fazer, faz dieta. Ah, vai pintar esse grisalho desse cabelo, Cássio Alberto. Cecília adora. Vai merda, Cássio Alberto! Adorei. Ligar pra Marcelina. Ih, tem um celular vibrando aqui, hein, gente? Caraca, meu, me ajuda aqui, Léo, por favor. Opa, não, deixa tocar. Ninguém vai atender nada agora, gente. Foi mal. Vamos lá. Desculpe, tá uma loucura aqui hoje. Imagina. Juliano, como eu ia te dizendo, você foi excelente no teu processo de seleção. Desculpe. Fique à vontade. Ai, perdão. Desliguei. O teu processo seletivo foi maravilhoso, excelente. Que bom, ficou muito... Logo... Ai, gente, perdão. Tá tranquilo. Ai, meu Deus, minha mãe descobriu o WhatsApp. Perdão. Você começa segunda-feira. Parabéns. Bem-vindo ao escritório. Obrigado. Muito bom, obrigado. Opa, agora, você me dá licença? Claro, imagina, fica à vontade, imagina. Doutor Gilmar, como vai? Tudo perfeito? Oi, meu filho, tudo bem? Mãe? Senta que eu tenho uma notícia pra te dar. Ai, meu Deus, não fala que vai dar notícia pra mãe, que a mãe morre e não escuta a notícia. Já começa com a notícia. Seu filho acaba de ser contratado pra trabalhar no melhor escritório de advocacia de São Paulo. Estou muito feliz. Ai, meu filho, olha, graças a Deus, Juliano. Obrigada, senhor. Era isso que você tava precisando, meu filho. Te amo. A peça da Marcelina tá estreando, hein? Você vem pra gente comemorar, né? Mas é óbvio que eu vou, Juliano. Eu tô morrendo de saudade de vocês. Dá licença aqui, querido. Obrigada. É que eu tô nervosa. Eu prefiro. É que eu tô nervosa que eu tô indo pra São Paulo ver minha filha no teatro. Ela é atriz. Você faz o que da vida? Sou dermatologista. Ah, é? Maravilha. Qual é seu nome? Thales. Ah, é? Maravilha. Adoraria ver meu filho com um rapaz assim igual você. Mas cismou que quer ser hétero agora. Mas acho que se ver você, volta atrás na hora. Ai, meu Deus, minha filha estreia no teatro hoje. Eu tô atrasada. Corre com esse carro. De boa, dona, de boa. Ai, meu Deus, freia. Peraí, garoto, olha. Vai, chegou.
Atrasei? Não, não, nem começou ainda. Senta aqui. Vem cá, gente. Mamãe, ela não vem, não? Ah, já devia estar aqui, né, gente? Olha a hora. Acelera com esse carro. Mas acelera ou freia? Acelera mais. Eu tô acelerando bastante. Ai, meu Deus, freia. Ai, acelera ou freia? Acelera freando. Vambora. Acelera freia. Acelera freando. Puro sinal. Mas não vou passar. Puro sinal. Fura. Peraí! Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus, cadê a dona Emília? Não é essa rua aqui, não. É nessa rua. Ai, você vai me matar. Não. Cadê tua irmã? Ela entra depois, pai. Já devia estar aqui. Gente, tô nervosa. Não fica, ela tá arrasando como atriz, mãe. Olha isso. Nervosa desse negócio explodir, ela cair que nem um porrolho no pau. Vai cair, para. Ai! Ah! Ai! Ai, meu Deus, que é isso? Suspense pra valorizar minha presença. Dá pra chegar com o evento começado? Gaucho! Se você é um perna de pau, o problema é seu! Vai fazer um babyliss direito e vaza daqui! Essa gnoma tá achando que pode vencer o maior pirata dos sete mares! Gnoma, essa tua cabeleireira sem noção. Eu sou uma fada, meu amor. Olha a leveza da pessoa, ó. Tem a menor paciência pra gente complexada? Mentira, aquela. Mas essa menina é ótima. É minha filha. Parabéns. Tudo bom? Peraí, deixa que eu contar. A, B, C. Marcelinha botou um dedo só, preguiçosa. C, D, E. Deu S, mãe. Já contei. Vai, tem certeza? S. Vai, gente, peraí. Vocês são muito rápido. A S, gente. Acabei! Também acabei. Não acabei ainda. Mãe, tá roubando! Marcelinha, você me respeita essa puleta aqui, hein? Vamos lá, gente. Vamos conferir comida com S, gente. Peraí, sopa. Sorvete. Pensou logo no sorvete, né, Marcelinha? Aí você pensou em quê? Eu não pensei nada. Você não deixa fazer. Peraí, gente. Animal, sapo. Tô nervosa. Serpente. Saci. Saci. Saci não é animal, mãe. Gente, vambora. Valendo. A dedanha. Ai, Bruno, peraí. Deu i, gente. Valendo. Vai, valendo. Deu i. Ai, meu Deus. Acabou. Nossa, me dá essa ampulheta aqui. Ah, devolvi. Me dá essa ampulheta aqui. Não, mãe. Marcelina, eu sou uma velha já, estou nervosa, não consigo acompanhar você. Gente, vamos lá, gente. Objeto com i, gente. Ima. Isqueiro. Índio. Índio, objeto. Mãe, índio, gente, ser humano. Você pode ser presa, sabia? Sua louca. Mãe, você não existe. Não quero mais brigar com você. Chega, eu tô com panela no fogo, tem mais o que fazer. Mãe, sacanagem. Volta terminada. Não vou voltar nada. Próxima vez, escolhe a brincadeira mais divertida. Mãe, a próxima vez é só daqui a um mês, ó. Eu e Juliano morando em São Paulo, Garibe, em Brasília. Era até sobre isso que eu queria falar com vocês. Mês que vem também não tô aqui. Porque eu vou estar em Nova York. É? Isso, tá bom.
mãe. Gente, é. Oh, mãe, como assim? Arrasou? Você vai com quem? Eu vou sozinha, eu e Deus. Mas por que você resolveu isso, mãe? Ué, gente, você não tô tudo encaminhado resolvendo a vida de você, também tem que resolver a minha, também tem que correr atrás da minha. Ai, Ai, tô nervosa que o Central Park é lindo. É lindo, ai, é você lindo. Que é lindo. Ai, você tô nervosa que a Brota é linda. É lindo também. Você vai amar. Vai. Aqui, seu Marcos. Obrigado, viu? Vocês estão me deixando nervosa. Traz meu pirraça. Vai com Deus, a gente te ama muito. Eu tô nervosa. Eu tô levando tudo. Vai com Deus, minha irmã. Mãe, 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 vê se arruma um namorado. Eu vou arrumar, Marcelina. Tchau, vovó. Tchau, coisa linda da vovó. Tchau, mãe, te amo. Não esquece meu perfume. Perfume nenhum, já tá lotado de perfume. Se arranjar um padrasto pra gente, vai falar como ai, meu Deus, I want you. Love you. I love you. Vocês estão me deixando nervosa, gente. Arranca esse carro. Beijo, meu amor. Vai com Deus. Beijo. Vai com Deus, minha irmã. Te amo. Amo. Te amo, te amo. Boa viagem. Beijo. Já foi no Times Square? Já. Diz que a Broadway é linda. Welcome to the United States. Next, please. Next. Next, a senhora. Não, eu sou Hermínia. Next. Ah, pra please. Ir. Ah. What is the purpose of your visit to the United States? Ai, tudo bom. Ah, what is the purpose of your visit to the United States? I don't speak English, mas eu não estudei, mas tô com dólar. Tá tudo aqui. I'm sorry, I don't understand you. My name is Hermínia, tá? I have dollar, lotada. I have credit card, cartoon, credit card. What is the purpose of your visit tá to ótimo. The United States? Tá ótimo. The vacation. Vacation. Ah, vacation. Vacation. Holiday, free. Bota a mão aqui. Diz que Central Park é lindo, né? Anda logo com isso, gente. Deu verde aqui, hein? Passei? Passei? Welcome to the United States. Passei, gente! Entrei nessa merda! Tô frio! A minha mãe é uma peça de verdade. Reclama mais, sabe amar como ninguém. É ciumenta e vaidosa, muito engraçada também. Diz pra eu crescer, mas no fundo me vê como seu neném. Saio correndo, esqueço o sapato na sala. Ou a toalha molhada em cima do sofá. Ela esbraveja dizendo que eu mereci apanhar. Você pode comer chocolate, mãe? Posso. Quem disse que você pode? Eu não tenho proibição nenhuma. Como? Então tá. Obrigada. Você... Obrigada. Quem falou que você pode? Ninguém. É vocês que querem que eu não coma. Porra, não tenho proibição nenhuma de médico. Você não é diabética, não? Eu vou falar pra Tatal que você tá comendo escondido. Eu vou sua cara. Eu vou falar com o Tatal que você tá comendo escondido. Tatal tem que tomar conta do marido dele, filha da puta. Minha mãe é uma peça de verdade. Reclama mais, sabe amar como ninguém. É ciumenta e vaidosa,
muito engraçada também. Diz pra eu crescer, mas no fundo me vê como seu neném. Se saio correndo, esqueço o sapato na sala ou a toalha molhada em cima do sofá. Ela esbraveja dizendo que eu mereci apanhar, mas quase desmaia quando imagina que um dia eu vou me mudar. Quando Valdeia se atrasa, Oiesa perturba. É sempre um Deus nos acuda, pega pra capar, hein? Faz sucesso na TV, ela nasceu pra brilhar, mas só consegue dormir depois que me ouve chegar. Salve ela, aquele adeus na janela. Pega no pé, mas quem é que não quer seu colinho pra deitar? Salve ela, aquele adeus na janela. Faz drama, é uma atriz, mas só fica feliz quando pode me ajudar. Salve ela, aquele adeus na janela. Pega no pé, mas quem é que não quer seu colinho pra deitar? Salve ela, aquele adeus na janela. Pega no pé, mas quem é que não quer seu colinho pra deitar? Pega no pé, mas quem é que não quer seu colinho pra deitar? Pega no pé, mas quem é que não quer seu colinho pra deitar? Esse garoto, hein?